Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched Go Live TV, anytime, anywhere. Novamente aqui à programação Tudo em Toronto, o Edmanuel Alexandre, nas ondas do GoLive TV, aqui nesta grande província do de Ontário, deste grande país chamado Canadá. Hoje, como não deixa de ser, como é hábito, vá lá, é costume, como não deixa de ser costume, Manuel Alexandre, falar um bocadinho da política interna e externa, que é das partes que eu adoro mais falar, a situação como é que está a partes do mundo e aqui no Canadá também. O que é que o governo canadiano está a fazer de bem e que não está a fazer também de acordo com o Manuel Alexandre. Ah, iremos falar um bocadinho sobre ah, um artigo que o nosso amigo Inácio, Natividade, na já nos está a habituar a estes artigos de alta categoria, onde eu tiro várias frases e leio aqui para vocês ouvirem ah, o, ah, vá lá, notícias sobre o Moçambique e às vezes opiniões próprias do nosso amigo Inácio Natividade, que brevemente irá estar também aqui na nossa programação para falarmos sobre ele, que ele é um dos representantes desse grande país, Moçambique. Iremos falar um bocadinho de política moçambicana, sem dúvida alguma, e outros, outros assuntos, portanto, em relação a Moçambique. Iremos falar dos ordenados altíssimos que está a ser, que estão portanto, a ser falatórios pelo Canadá inteiro. Em oitava, iremos falar sobre isso. Iremos falar também um bocadinho sobre a imigração e os atrasos e desculpas que o Governo continua a dar, o Governo Federal, pelo facto de não fazer as procurações, de não fazer a documentação rápida e estão sempre a dar desculpas. Agora até dão a desculpa da Ucrânia, da guerra também. Desde que os computadores. Mas vamos mais, eu vou desenvolver um pouco mais este tema. Iremos depois ver um vídeo, um bocadinho só de um minuto e meio. Às vezes nós tiramos, uh, uh, pensamos que a água não né, é um sistema, não é tão importante na vida, mas às vezes há alguém que nos chama a atenção da importância da água. E temos um pequeno vídeo que veio de um amigo meu, António Santos Duarte, teve aqui na nossa programação aqui há uns tempos atrás de Unhais da Serra uh, na, uh, portanto, na Beira Baixa, do Conselho da Quinta de de Castelo Branco, que nos trouxe a atenção da água e importância. E por fim, para finalizar a programação, vamos então a ter a conversa, o consulado junto de si, vamos ter aqui a sua excelência, o doutor, o seu consul, o doutor José Manuel de Jesus Carneiro Mendes, que irá estar aqui a falar um bocadinho conosco, hoje assim um à vontade, em estilo de verão, porque realmente está tanto calor lá fora, mas aqui no estúdio está, está fresquinho, maneira que estamos, vamos ter uma conversa interessante com ele também, e vocês prestem atenção, faz favor, façam. Uh, uh, portanto, expendem este programa aos vossos amigos, distribuam programação aos vossos amigos, participem este programa com os vossos amigos e com os vossos familiares, porque este é tudo de opiniões de Manuel Alexandre, aqui da Grande Província de Ontário. Vamos a um pequeno comercial, voltamos já. <laughs> Sou Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Pois então vamos começar a desenvolver estas notícias e bem-vindos novamente se só agora está a seguir o programa. Bem-vindos novamente à programação toda dentro interrogação de Manuel Alexandre das ondas do Go Live TV. Ora bem, eu há pouco estava a referir aqui um artigo sobre o Inácio Natividade na que saiu no solo Português. Ele é, portanto, o representante de Moçambique aqui na, no, no Canadá. Uma pessoa muito simpática e realmente escreve artigos que nos deixam a pensar. Há, duas, há semana atrás, aliás, li aqui um artigo, ou há duas semanas, não posso precisar exatamente, mas li aqui um artigo sobre a situação da guerra na Ucrânia e da Rússia, sobre as responsabilidades mundiais, onde. Irão ser um dia julgados. A guerra entre a Rússia e a Ucrânia. Os líderes mundiais queriam ser julgados um dia. Porque, meus amigos, uma coisa é certa, se neste mundo queremos ter paz, se neste mundo queremos ter democracia pelo mundo inteiro. Tem que haver diplomacia. E quando não há diplomacia, é tudo se desvanece e vai dar à guerra que foi o que aconteceu uh, com a, uh, a Rússia e a Ucrânia. Não há ninguém no mundo que se interesse em ter diálogo com a Rússia e com a Ucrânia. Tanta gente que já morreu. Mas para quê, meu Deus? Isto será possível? E não é só Manuel Alexandre que tem essa opinião. Também há várias pessoas que escreve muito bem uh, para jornais, de uma forma tal que é extraordinário e que nos dá realmente a compreender a situação e o pensamento de várias pessoas. O que é que é importante quando a diplomacia falha? É não desistir de, de continuar com a democracia, não, não desistir de continuar com a diplomacia. Portanto, Mr. Biden. Como outros países estavam tão com tanta pressa que houvesse guerra ali, que o mundo realmente está em guerra. O mundo está em guerra e todos estão a padecer. Mesmo que nós, aqui no Canadá, não tenhamos a guerra, mas, meus amigos, todos nós sofremos um bocadinho. Mesmo que aqui no Canadá não houvesse recessão nenhuma, não houvesse problemas económicos nenhums, nós sofremos. Porque é natural do ser humano, quando alguém está a sofrer, nós sofrermos também. É natural. Eu já mencionei aqui, por exemplo, esta invasão, a invasão russa que não devia ter acontecido e que o Canadá está a 100% por trás da Ucrânia. Eu acho que o Canadá está a fazer mal. Eu acho que os Estados Unidos estão a fazer mal. Eu acho que a União Europeia está a atuar como garotos. Não há responsabilidade ali. Os países que querem a guerra. Meus amigos, está tudo errado. Isto é a opinião de Manuel Alexandre. Manuel Alexandre, mas o que é que se pode fazer? De uma vez que a Rússia invadiu a Ucrânia, falharam aquelas conversas diplomáticas. E falharam em grande. Agora o Biden diz que já tem mais 3 bilhões de dólares para dar para equipamento para a Ucrânia. Eu gostava mais que ele dissesse assim, vamos 3 milhões de médicos e enfermeiras enviar para lá para ver se conseguimos manter as pessoas com saúde, para ver se conseguimos vamos mandar diplomatas para a Rússia, diplomatas para a Ucrânia, para que possa haver realmente ali paz entre um e o outro, possam vir a reunirem-se e terem reuniões onde discutam as diferenças para ver se realmente há ali um compromisso em qualquer lado para evitar mortes exageradas. Ontem foi o aniversário 31 anos de independência, onde 25 pessoas morreram. E não é só isso. O mundo está preocupado também porque há fogos à volta da, da central nuclear, das maiores centrais nucleares do mundo. Há fogo ali à volta, meus amigos. E a Europa e muitos dirigentes de países temem que algo possa acontecer, seja do lado da Ucrânia ou seja do lado da Rússia, podem fazer mal e podem destruir aquela central elétrica nuclear e nós não queremos isso eu acho que nenhum, nenhum de nós quer tal porque é como há pouco disse nós quando vemos alguém a sofrer o nosso coração também sofre com eles e, e isto é realidade repare que Deus não quer que nós entremos em guerra Deus Deus adora o pecador mas Deus não adora o pecado e aquilo que está a acontecer ali é um cada grande, seja do Mr. Putin, seja do, seja do Mr. lavenska e de todos os que estão por trás, para que aquela guerra seja fortificada cada vez mais. Entretanto, temos aqui uma uma parte, este artigo, que eu gostava então de ler aqui um bocadinho, porque não podia deixar de ler aqui um um pedaço deste artigo, escrito pelo nosso amigo Inácio Natividade. Diz assim, A embaixadora dos Estados Unidos nas Nações Unidas, Linda, Thompson, Green, Linda Thomas Greenfield, que é negra, numa recente visita a um país africano, ameaçou os países africanos com sanções caso estes comprem, comprem combustíveis à Rússia. Segundo o diplomata, a venda de combustíveis russo está sancionada pelos Estados Unidos e pela União Europeia. Tendo em conta a recente abertura do governo russo, Através da sua missão diplomática em Maputo, ainda há pouco tempo, em é vender trigo e combustíveis a Moçambique, desde que o Governo pague em rublos. Não vejo o Governo ou empresariado moçambicano possam perder esta oportunidade de negócio por receio de represálias da América. Por nós, africanos, a comunidade e a família estão em primeiro plano e, se o preço for atrativo, qual é o problema? A operação militar ou a invasão russa na Ucrânia é uma realidade material e não artefato político nas relações internacionais. Uma boa atitude aqui. Se a atitude russa é condenada da parte de um bloco e no sentado de outro, faz parte da política da dissuasão na geopolítica internacional entre todas as potências. A China. Brasil e a Índia, e mais uma dezena de países, compram gás, petróleo aos russos e americanos. Assobiam para o lado, fingindo que não acontece nada, nem sabem de nada. E mais alguns deste petróleo e gás é revendido nos Estados Unidos. E acaba diz assim: Moçambique é, uma, é soberano para optar melhores preços do mercado. Como forma de minimizar impactos causados pelo elevado preço do barril do petróleo no mercado mundial. Até aqui está o nosso amigo, uma, uma boa visão, uma boa visão do nosso amigo Inácio Natividade, que realmente. Uh, vamos lá ver o que é que o país há de fazer. Há de morrer à fome, deixar as pessoas morrer à fome, só por causa do interesse americano ou porque os americanos querem que haja sanções a qualquer país que esteja, portanto, a comprar coisas, de materiais de, à Rússia? Meus amigos, a vida continua. E eu acho que este artigo está aqui a dizer o que realmente é importante e que muita gente não tem coragem de escrever um artigo desta forma. Por isso, os meus parabéns ao Miguel e Eu, portanto, eu quase sempre falo com ele, todas as semanas, porque uh, um, os artigos que ele escreve merecem uh, reforço e merecem, portanto, grande referência aqui no nosso programa. Portanto, este é um bocadinho que eu tinha acerca de política mundial. Agora, vamos ao Otava. O Otava, vocês sabem que é a capital e que o nosso Primeiro-Ministro se chama Justin Trudeau. Diz assim... Falamos sobre a imigração, vamos falar sobre a imigração e a desculpa que os escritórios dão, principalmente o Mr. Sean Fraser, que é o novo ministro da Imigração, que já está naquele trabalho há um ano, praticamente, um ano e pouco, e que está sempre a dar desculpas. Estes governos liberais estão constantemente a dar desculpas que é a tecnologia que já é velha, é a guerra continua, é os pedidos são muitos. Vocês sabem que já estão por cima de 1.5 milhões de pessoas à espera para virem para o Canadá e que os escritórios do Canadá, da imigração, não conseguem dar aviamento a tal? Mas espera aí. Mas afinal, que tipo de escritório de imigração é que temos aqui? Que tipo de ministro de imigração é que temos aqui? Mr. Sean Fraser, você tem que rever as leis... E tem que pôr a mão na consciência, porque as pessoas que estão a pedir para virem para o Canadá devem ser ajudadas principalmente do Afeganistão e da Ucrânia. E quanto mais rápido, melhor. Não me venham cá com a tecnologia já antiga dos escritórios. Isso é coisa que o Manuel Alexandre, nem sequer as pessoas que estão à espera, querem saber disso. É possível, meus amigos. Não queremos saber disso. Não me venham com desculpas. Mais de 1.3 milhões de pessoas à espera de, portanto, do visto para virem para o Canadá. Isto é intolerável, inadmissível e, portanto, espero que o governo realmente consiga um, andar com isto tudo para a frente o mais rápido possível. Sabe, eles às vezes querem uh, tomar conta de tudo. E quando se começam a tomar conta de tudo em todo o lado, em vez de diversificar em determinados escritórios, não, querem concentrar tudo num só lado, pois as pessoas dão as desculpas, têm o Covid, não vão trabalhar, os papéis, a papelada começa a atrasar-se, e a atrasar-se, entretanto, os inocentes que estão à espera estão a perder. As centenas de milhares de famílias, que querem vir para o Canadá, seja do Afeganistão, seja da Ucrânia, seja de Portugal. Li aqui um artigo, semana passada que no ano passado entraram somente 890 portugueses, dos 400 mil, 400 mil pessoas que eram para o Canadá, de outros lados do mundo, somente 890 portugueses. E digo a mesma coisa, amor, e é garantido que a maior parte deles foi tudo através do programa do Canada Libra Congress. E nós já trouxemos a atenção várias vezes de que os portugueses estão em desvantagem. Se quiserem completar a papelada para vir para o Canadá, meus amigos, têm que ir à França, porque registar e depois não sei o quê, não sei o quê mais, chegam lá os papéis e depois já chegam atrasados e o caixote do lixo está ali bem perto, onde muitos deles nada querem fazer, de certeza absoluta. Porque não se compreende que há tantos portugueses que queiram vir para cá e somente em 400 mil, somente 890 vieram para cá. Eu estava a dizer, foi, muitos deles foi do Canada Libra Congress, foi a pressão que o nosso grupo fez para que o Governo Federal desse reconhecimento e eliminasse o requisito da língua inglesa para que as pessoas ah, pudessem, portanto, fazer o apelo para a residência permanente aqui no Canadá. As pessoas que trabalham na construção e as pessoas que estavam cá indocumentadas. De maneira que isto é inadmissível o que o Governo Federal está a fazer. Falta de responsabilidade para com o resto do mundo. Se o Governo se comprometeu, repare, eles comprometeram-se a trazerem milhares e milhares de pessoas que têm cá a família. Praticamente o Ucrânia ou o Afeganistão, praticamente não têm que pôr quase nada. É só darem os papéis a essas pessoas que necessitam, ter lá a família que querem vir para cá. Qual é o problema? Foram abrir uma embaixada em vive, há volta de um mês atrás, onde as bombas estão a cair lá perto. Eu acho que isso foi falta de responsabilidade do nosso Primeiro-Ministro, que há outras maneiras. Há países ali vizinhos que, de certeza, não se importavam de tratar dessa papelada toda, tal como a Polónia e outros países ali à volta, de certeza absoluta, que ajudariam o Canadá nesse aspecto. De maneira que o nosso Canadá está a ficar cada vez muito mais atrasado, em vez de. É considerado um país de grande avanço seja económico e democrático, estamos a deixar a desejar muito. E outra coisa, agora vou ler aqui uma informação, uma, uma notícia que isto realmente estamos a falar do nosso primeiro-ministro do Canadá, estamos a falar da Ucrânia, da guerra. Agora o nosso primeiro-ministro do Canadá, vejam isto, eu como canadiano, luso canadense ou luso canadiano. Eu quero ver o nosso país. Cinco estrelas. E porque não dez estrelas até? Todos nós queremos ver o nosso país bem. Todos nós queremos ajudar as outras nacionalidades. Não haja dúvida nenhuma. Reparem nesta notícia que diz assim. O primeiro-ministro Justin Trudeau disse que a Otava irá criar uma equipa especial dedicada a combater a desinformação de propaganda russa. Este homem é tão inteligente, é tão inteligente este nosso primeiro-ministro, Justin Tordô, isto a mim revolta-me. Se este homem dissesse assim: vamos mandar 500 médicos, vamos mandar mil enfermeiras para ajudar aquelas pessoas que estão em dificuldade de saúde, vamos enviar dinheiro para ajudar aquelas pessoas. Isso está bem, isso é que era uma pessoa com compaixão. Agora, estar a dizer que vai arranjar uma comitiva de amigos dele, certeza absoluta, para irem ver onde é que está a desinformação, para ir combater a desinformação russa. Olha para o que tens cá dentro do teu país e deixa aos outros. Ajuda naquilo que puderes. E outra coisa também, agora que estamos a falar em médicos e enfermeiras, pois aqui no Canadá inteiro. E todos os dias agora se fala que a maioria dos médicos, 60% das sondagens que foram feitas, a maioria dos médicos está tudo estafado. Estão cansados. E, e é um problema grande quando os médicos se encontram nessas situações. E as enfermeiras também. Vamos ao caso das enfermeiras. Vocês sabem, foram milhares e milhares de enfermeiras que foram despedidas por não quererem levar a vacina. E essas enfermeiras, muitas delas já não voltam para trás porque preferem ir para outra profissão. E por isso o Canadá, nesta forma, está-se, o Canadá inteiro, está a passar por grandes dificuldades em médicos e em enfermeiras. Está se está-se a reparar nos hospitais, principalmente aqui na província de Ontário, esta é a província maior do Canadá, com 14 milhões e meio. Se calhar com os indocumentados, à volta de 15 milhões. De maneira que nota-se mais todos esses problemas aqui do que noutras províncias, que, portanto, a população é muito maior. E, entretanto, vou continuar a ler: o Canadá também está alargando a sua lista de sanções para incluir, reparem nisto, mais 62 indivíduos e uma organização militar russa com retaliação à invasão da Ucrânia por Moscou. O governo disse que, entre vários visados, incluem vários governadores federais russos e líderes regionais, bem como os seus familiares. Oh. O Primeiro-Ministro anunciou novas medidas durante uma reunião especial nesta manhã envolvendo líderes, envolvendo líderes de dezenas de países que ajudam a Ucrânia. Tordó apareceu num vídeo link de Toronto onde recebe a visita do chanceler alemão, Mr. Olaf Scholz, que também prometeu ajuda à Ucrânia. Tordão e Scholz também culpam a Rússia pela escalada de preços dos alimentos e é todo o mundo contrariando alegações de Moscou que, que as sanções ocidentais são responsáveis pelos aumentos. Portanto, veja que a Rússia disse, não, não, isto não tem nada a ver com isso. É o Ocidente é que tem a ver com isso. E claro, nós estamos a ver, por exemplo, aqui o Canadá, um país, um país com grande indústria. Está-me a vir à memória, por exemplo, aquela reparação daquelas bombas de gás que levam o um gás, portanto, da Rússia diretamente para a Alemanha. Meus amigos, e é de referir que, e não esquecer, que é muito importante que o inverno daqui a três meses está na Europa e está por todo o mundo. De maneira que se aquelas turbinas não forem para a Rússia, e se houver aquela política entre a Alemanha, a Rússia e o Canadá, política de rejeição, vai haver problemas para muitos lados da Europa, incluindo Portugal. Está-se a tratar que o Canadá, portanto, venda gás, hidrogênio, portanto, para a Europa. Estão a tratar disso, mas isto tudo leva tempo, que a burocracia, nós todos sabemos... Como, é, como a burocracia trabalha, portanto, no setor do governo, em qualquer lado do mundo, não é só aqui. maneira que estamos nesta situação, e só para o último, que o tempo vai passando, só para dizer aqui mais uma notícia: que isto toda a gente vai ficar estupefato. Vocês sabem que mais de 45 mil funcionários federais tiveram o um aumento de seis dígitos durante a pandemia. Mais de 45 mil pessoas no governo federal, em Otávio, meus amigos, receberam para cima de 100 mil dólares. É extraordinário. Isto foi um artigo que saiu, portanto, no, no Apple Times e também saiu parte dele no, no Toronto Star, que eu vou ler aqui. Foi escrito por Raquel Emanuel. Mais de 45 mil burocratas federais receberam um salário de seis dígitos. Do que, do que antes da pandemia do Covid-19 revelou a Federação Canadense dos Contribuintes. Um total de 114.433 funcionários do governo federal recebeu um salário de mais de US 100 mil dólares em 2021. O número de funcionários do governo federal que receberam mais de 100 mil aumentou, portanto, 45.426. Durante a pandemia, de acordo com o acesso a solicitações de informações apresentadas pelo Canadian Federation Field. Não é justo pedir aos canadenses que perderam o emprego ou tiveram a corte, um corte salarial durante a pandemia que paguem impostos mais altos para que o Governo Federal possa adicionar milhares de dólares a burocratas. Bem pagos. E são, portanto, são notícias, havia mais para dizer, mas no resumo é esta. Aqueles homens extraordinários, daquela burocracia toda, é que estão a aumentar o ordenado e o output de trabalho deles é muito pouco. O output, eu digo porque é que é muito pouco, aquela burocracia toda. Ainda há pouco mencionei o fator do, do escritório de imigração está num desastre. Num desastre em grande. 1,3 milhões de pessoas à espera. Está num desastre enorme. A parte económica. Falámos acerca do Mr. Scholz e do Justin Trudeau. onde todos eles dizem que a Ucrânia é a causadora de tudo. Meus amigos, eu vou virar aqui para este lado, que é o seguinte: vocês sabem que o Canadá é o terceiro maior, maior país com combustíveis fósseis do mundo? O Mr. Trudeau mandou cortar tudo. Vocês sabem que o Joe Biden, durante a eleição, mandou parar aquele grande pipeline que ia, portanto, de Alberta até o Texas. É chamado Excel Stone, Excel Keystone. Mandou parar tudo. Só. O Justin Trudeau mandou parar aqui os nossos, os nossos fósseis. A América, o Joe Biden, que agora está todo atrapalhado, Mandou parar aquela grande linha que levava óleo para os Estados Unidos da América em grande, grande peso. Mandou parar isso tudo. Agora estamos em problemas. O Canadá não era preciso estarmos a pagar 1 dólar 70, 1 dólar e 60, 2 dólares, como há tempo pus, de gasolina por litro. Não era necessário, meus amigos. Mas não. Estamos, portanto, a sofrer. Vocês sabem que o Canadá é dos maiores produtores em muito material, seja milho. Seja cereais, portanto trigo e essa coisa. O Canadá é um dos maiores produtores do mundo. Da Europa, já sabe que é a Ucrânia. Mas o Canadá é um dos maiores produtores do mundo, o chamar. E também daqueles produtos que é necessário para dar fortificação à terra, para que realmente quando plantem lá qualquer coisa, saia dali em grande força, sem pandemias, que tudo cresça ali em bom estado, seja o mito, seja aquilo que for plantarem, os quinteiros. Canadá tem tudo. Vocês sabem que aqui, chamado Ring of Fire, o, o, anel, de, o anel de fogo, que é chamado aqui, de vai de Toronto, vai portanto até Sudbury, a Sud Sault St. Marie, volta ao outro lado, ao Georgian Bay, voltando aqui a Toronto, é de, dos países onde há a maior parte de ouro do mundo, quase ricos. Onde há o Letícia, que é aquele produto para fabricar as baterias. Quer dizer, aqui o Canadá temos tudo o que é necessário. Ainda há pouco referi também aquelas turbinas para puxar o gás da Rússia, uma coisa enorme, maior que aqueles, ah, porque aqueles motores dos aviões, daqueles grandes. Maior que isso. Já viram a tecnologia que há aqui no Canadá? O desenvolvimento, meus amigos, eu sou técnico de máquinas eu vou a companhias que vocês nem imaginem, a tecnologia que ali está dentro. O nosso Canadá é fantástico. Mas, por favor, não deixem que os políticos destruam a riqueza que temos aqui dentro. E o que pode acontecer? E muitos dos políticos ou elevam a nação ou destroem a nação. Aos olhos do Manuel Alexandre, o nosso primeiro-ministro, Justin Trudeau, está a fazer um trabalho muito pobrezinho. E também com a ajuda do. Jagmeet Singh, que é o partido de esquerda, eu chamo o extrema-esquerda, que não há partido de esquerda. Esquerda é o Partido Liberal neste momento e a extrema-esquerda é o partido, o partido, portanto, do NDP, o National Democratic Party, que o líder é o Jagmeet Singh. Estamos nesta situação de impasse. Para o mês que vem, vai haver, portanto, eleições no Partido Conservador, para o líder do Partido Conservador, e depois, então, esperemos que as coisas comecem a andar. E a pôr pressão no Governo Federal para ver se esta corrupção que anda à volta do Governo, que eu para a semana vou ler o um artigo sobre a corrupção federal, vou ler um artigo que vai ser importante também para vocês saberem que é assim. Manela, você gosta de dar estas informações? Pois nós sabemos que o Canadá ainda continua a ser um grande país, não haja dúvida. Mas poderia ser melhor. Podemos enviar mais dinheiro. E não materiais de guerra para a Ucrânia. Podíamos enviar mais médicos, mais enfermeiros, tudo o que é humanitário para que a Ucrânia não passasse fome. Podíamos ter falado, podíamos ter reuniões com a Rússia, com a Ucrânia, com os líderes, mas não aqueles interesses por trás para venderem armas. Meus amigos, há pouco acabei de dizer, e vou acabar, e vamos ver um pequeno vídeo, que é o seguinte. Deus adora o pecador. Deus não adora o pecado. E nós, por vez esquecemos disso. E que o pecado que estes líderes mundiais estão a fazer agora, ponham-me no coração e chamem a atenção, eles próprios um dia, porque os filhos deles também vão sofrer, Tá bem? Vamos a um pequeno comercial. Entretanto, vamos ver um vídeo que foi enviado diretamente de Unhais da Serra sobre a água, Tá bem? Olha, para nos chamar a atenção de coisas que às vezes a gente tira, uh, vá lá, nem pensa que isto é tudo, oh, tanta é água que aqui há, mas vejamos este pequeno... A vídeo e vamos ao um pequeno comercial depois. Até já. Amigos e conterrâneos, esta é a levada do casal, uma levada que tem cerca de 3 km de comprimento. Temos outras levadas em Unhais da Serra, das Vinhas, a do Casal e Cercas, a do, do Cascalhau e outras. E, portanto, temos aqui um bem precioso que. Hum, nós, que temos este, este hábito de termos aqui muita água, não nos damos conta que estamos. somos privilegiados. Esta água é um bem precioso que temos o privilégio de ter aqui e que temos que eh, respeitar, conservar, partilhar porque isto é um bem da natureza e portanto. Uh, é um bem de todos. Olá, eu sou o Jaco Oliveira, Business Manager da La Una, Ontario Provincial District Council e da La Una Local 183. Há 150 anos, os tipógrafos de Toronto fizeram uma greve por uma semana de 54 horas de trabalho. Os organizadores foram presos, mas 10 mil outros trabalhadores marcharam em protesto, originando uma celebração anual, a Labor Day Parade. Quero convidar os membros da local 183 para mais uma vez marcharem no dia 5 de setembro para continuar esta grande tradição. Ora bem, bem-vindos então novamente e não se esqueçam de partilhar este programa. Com os vossos amigos, está bem? Pois, meus amigos, acabámos há pouco de falar sobre a água e iremos falar um bocadinho aqui com o Sr. Consul. No qual eu, primeiramente, quero dar as boas-vindas, Sr. Consul. Como está? Espero que tivesse boas férias. Bem-vindo aqui aos estúdios novamente. É sempre um prazer ver o Sr. Consul, sempre bem disposto, sempre com temas extraordinários, traz aqui à programação e sempre com algo de interesse. Uh, e hoje vamos assim uma conversa um bocadinho mais descontraída, se me permite usar esse tema, uh, este termo, porque realmente agora é verão e a gente está de férias. Pensamos muitas das vezes em férias, não é, Sr. Consor? <laughs> é verdade. Muito boa tarde, Sr. Manuel Alexandre. Muito obrigado mais uma vez por esta possibilidade que me dá de poder estar aqui convosco. Uh, estas férias. Uh, não... Como é que eu posso dizer? Foram umas férias complicadas. Para mim foram umas férias complicadas, ou melhor, um período de férias complicado por causa do, dos acontecimentos onde eu consoado, o falecimento da do, do sua chancelaria, a necessidade que houve de proceder à reestruturação e isso obrigou-me a ter que estar presente e a cansoar. Muitas uh, a cansoar, exatamente, a vontade que eu tinha de fazer férias. Mas isso não impediu, no entanto, que eu pudesse aproveitar aqui, assim, alguns fins de semana e alguns dias, junto aos fins de semana, também para conhecer um pouco mais aqui deste do Canadá. Não quer dizer que eu já não tivesse do Canadá e da minha área de jurisdição consoante. Claro. Não quero dizer que eu não tivesse já dado por aí umas voltas, digamos assim, como se costuma dizer, mas foi mais em trabalho. Por exemplo, estive em Winnipeg já por duas vezes, mas não fui exatamente a Winnipeg para passear ou para me divertir, <laughs> Socorro, mas sim para estar ir, junto à comunidade. Havia de ir a visitar onde fazem aquelas moedas, portanto, canadianas, é lá em Winnipeg mesmo. Pois, olha, está a ver, são, isto são tudo informações que eu desconheço. Ao fim e ao cabo, se calhar até devia falar consigo primeiro antes de. O, nosso antes João, de o, João Pimentel, o João Pimentel, que é de lá de Winnipeg, um cantor também, ele também conhece o seu console. Ah, e o também representante da, da, do consulado lá é o senhor agora falha -me o meu nome. O senhor consulador, o Dr. Paulo Cabral. Sim, e portanto também é familiar do, do João Pimentel. é pedir lhe dizer, olha leva o seu consul e à fábrica, que eles têm alturas que a gente pode ir a ver, é extraordinário o seu consulado. Uh, olha fica para uma próxima oportunidade e para, quando, e para quando eu tiver para quando eu tiver mais tempo também mais tempo livre para mim porque de facto o tempo livre tem sido pouco eu vi na Meli, não acha só o Winpec também também é bastante bonito é. daquilo que eu pude ver que eu pude ver mas também principalmente e queria deixar aqui este este sinal para além elogiar o trabalho estou em trabalho de Sr. sua Honorário do Dr. Paulo Cabral mas que merece ser elogiado de facto, mas também queria referir que adorei aquela comunidade ali de Manitoba e de Winnipeg especificamente. Uh, já por duas vezes estive lá, uma delas até com a presença da senhora Secretária de Estado é, das Comunidades sim. Portuguesas e com o anterior uh, embaixador de Portugal em Ottawa, o, o embaixador João da Câmara, estivemos lá e fomos sempre recebidos de uma maneira espetacular, muito calorosa, muito warm, foi, foi, foi fabuloso. Fiquei, fiquei com a comunidade do INIPEG no meu coração. Ótimo, se é que é bom, e, seu conto. E agora E agora também, sempre que pude, uh, tentei também, aos fins de semana, né, conhecer um pouco mais aqui do Ontário, de, de Manitoba também. Conta-nos acerca disso, seu conto. olha. Uh, <laughs> e a sua um esposa pouco. também foi, não é verdade? E a minha esposa uhum, também. E exatamente, e tornámos-nos fãs de facto de, deste país e e das belezas naturais e das grandes potencialidades que este país tem para oferecer estou fora agora na área turística também sim, sim. Uh, aqui o Ontário falou-se de água há pouco não é uh, ora bem estamos aqui na zona dos Grandes Lagos e, e com uma riqueza paisagística incrível à volta dos Lagos o lago Sim, Simcão o lago, o lago Uron, Uron também, é, é. vários lagos aqui, para já não falar do Ontário propriamente dito, tive a oportunidade de fazer, por exemplo, aqui perto no, no Rio de São Lourenço o Cruzeiro das Mil Ilhas Oh, Va lindíssimo! Hein? Espetacular, <laughs> espetacular também <laughs> uh, tive a oportunidade de fazer vários passeios pelos lagos mais a norte também Uh, entretanto, também estive na outra ponta já ao pé do da fronteira com os Estados Unidos oh, sim, sim. em Windsor, Uau. Hamilton, etc. <laughs> uh, há, há sempre aqui uma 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 riqueza paisagística que, que quando nós paramos um pouco para meditar e para para ver uh, enche nos o coração porque de facto sentimos uma certa paz a água que nos dá uma certa paz eu até creio que isto é um pouco genético que os portugueses não podem viver sem água. Não podem, não podem viver sem estar ao pé da água. Só -se, seja ela salgada ou, ou doce. É verdade. E por isso, e por isso também é que o pequeno sketch que há pouco passou sobre a, sobre a água e sobre a necessidade de nós preservarmos Sim. e conservarmos este recurso humano fundamental ainda se torna mais importante e mais atual, obviamente. Uh, e nós com esta relação que nós temos com a água, desde, ao fim ao cabo, nós, entre nós e a Europa, está a Espanha, não é? é? Porque tudo o resto é costa. É costa. E nós, para não atravessarmos Espanha para a Europa, tivemos que nos fazer ao mar, também, ao fim e ao cabo. Porque houve sempre alturas na nossa história em que as nossas relações com a Espanha não seriam assim muito boas e tínhamos que ter uma, uma via de escape. Sim, e, e o escape era, era, o mar, era, era o mar. E isso, ao fim e ao cabo, também foi um daqueles fatores que nos lançaram nas descobertas, no, naquele nosso período áureo, digamos assim, sim, sim. do século XV e do século XVI, em que nós uh, revoámos, uh, não vou dizer... Tanto novos territórios, embora isso também seja verdade, mas revoámos novas rotas que outros países da Europa não as conheciam, não conheciam essas rotas e nós mostrámos que era, nomeadamente, possível atingir a Índia dobrando a África, dobrando, dobrando o Cabo Bujador. De, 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 o Cabo da Boa Esperança, não é por acaso chamado a Boa Esperança, foi dado por esse não pelos portugueses, era, era a esperança de podermos chegar à Índia ah. através. De do, do uma rota oceânica que fomos, fomos nós. Portanto, esta, esta, esta relação, digamos, umbilical e genética, genética dos portugueses com a água, eu creio que também terá contribuído. Agora estou a brincar um pouco, mas terá não, contribuído não é para verdade, muitos não, portugueses não é virem verdade. aqui para o Canadá e se sentirem, e se sentirem bem junto, junto destes lagos. É, junto, é verdade, a... é verdade. Aqui do Lago Ontario, foi, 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 foi fabuloso. E depois, para lá da minha área de jurisdição com o também tive a oportunidade de conhecer, por exemplo, o Quebec. Estive na cidade do Quebec. Montreal uh, já me surpreendeu, mas a cidade do Quebec, é propriamente lindo. dita, surpreendeu-nos bastante. É. Estive muito lá lindo. com, com uns lindo. amigos nossos e com a minha mulher, e, e, e aquela cidade tem, de facto, um charme especial. -se uh, eu não, não chego ao ponto de dizer que, que parece a Europa. Não, eu nunca. Em todas as voltas que eu dei aqui pelo Canadá, senti-me sempre na América do Norte. Sempre na América do Norte, até porque as pessoas uh, são diferentes das pessoas na Europa e, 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 e não só parecem diferentes, como também a sua postura é diferente da postura europeia. Isso é algo que eu. As pessoas aqui na, na América do Norte são mais práticas do que as pessoas na Europa. Sim, sim, sim. Há, há um, um sentido de pragmatismo muito, muito peculiar aqui na, na América do Norte. Talvez mais nos Estados Unidos até do que no Canadá. Mas, como eu estava a dizer, adorei a cidade do Quebec, Montreal, e também tive a oportunidade, embora não seja a minha área de jurisdição consular, pertence ao Consulado de Montreal, consulado de Portugal em Montreal, mas também tive a oportunidade de estar, de conhecer uh, Banff. Estive no. no Estive em Banff no também, Estive em Alberta. Em Banff. Oh, linda cidade, não é? Linda cidade Banff e depois à volta, uh, tudo aquilo é. que as Rockies têm para oferecer, as Montanhas Rochosas, que também estavam no meu imaginário. Aqueles lagos fabosos, posso dizer, por exemplo, que satisfiz um dos meus fetiches que tinha desde a, desde a juventude, que era poder remar, e com a minha mulher remámos no Lake Luiz, no lago Luiz, também, é, numa, numa canoa. Eu <laughs> <laughs> de é, tirar algumas fotos para depois a gente vermos. Tirei, tirei, tirei <laughs> algumas fotografias, depois poderi participar. Muito bem. bem, muito bem. Na próxima é. edição. Assim, Aquela escolher. é um lago extraordinário. E depois há outros, Bem, há outros lacos há ao pé também, é. muito bonitos também, é. É. Uh, que também tive a oportunidade de conhecer. E depois, uh, também conheci, desde que aqui eu conheci Vancouver. Fui a Vancouver, Vancouver é de facto uma cidade bastante bonita também, Uh, fui à ilha de, de Victoria, portanto à ilha de, sim, de, sim. de Vancouver, Victoria, e também aí pude satisfazer um outro fetiche que eu tinha, que era andar de hidroavião, o seaplane, que <laughs> nunca tinha <laughs> nunca tinha andado e pronto, foi aqui no Canadá e, e, e gostei imenso da experiência também, até achei que tanto aterragem, ao contrário daquilo que eu pensava tanto a aterragem como a maragem, digamos assim são mais suaves do que do que, do que o vantar voo sim, sim, de, de, sim. num avião normal <laughs> Olha, fiquei de facto de facto o Canadá tem tem muito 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 só que muito para lá pouco falou em Banff também adorei quando lá estive e tive a oportunidade também de apanhar de, de helicóptero fazer uma viagem de helicóptero sobre aquelas montanhas coisa linda mesmo Deve ser. Não haja dúvida que a gente ali sente se sente, não sei, quase no céu. É quase um céu ali, é extraordinário. Compreendo André. isso perfeitamente, é quase como se fosse uma experiência mística, não é? Yeah. Quase como se fosse uma experiência mística. Também tive a oportunidade de subir uma daquelas montanhas de uma góndola. Ah, e... oh, eu também fui nessa gôndola em Banff também. Exatamente, em Banff, lá em cima. Ver aquela. E ver, estivemos já no Porto Sol e ver aqui o Porto Sol. Uma experiência extraordinária, de facto, ah, mística mesmo, mexe connosco, é, é extraordinário, uma esfera extraordinária, um bocadinho vá lá, sim, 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 um, sim, bocadinho. um, um, um bocado. Uh, aproveitar o facto também uh, este, vem cá muitas vezes visitar-nos também, algumas vezes não tantas como nós gostaríamos mas casais amigos e amigos sim, sim, que, sim. Que, que, que estiveram cá e também aproveitamos é um pretexto esses amigos virem cá também para podermos Exato. também mostrar-lhes é. aqui o Canadá uma parte que, que eu acho interessante a montanha mais alta que temos aqui no Ontário é possivelmente que 50 ou 60 metros é. lá Montanhas altíssimas, altíssimas. A propósito disso, já estive aqui de uma montanha também muito interessante que é Blue Mountain. Oh, se Blue calhar Mountain, tem mais sim, de 50 sim. ou 60 metros. Ah, não é muito mais que isso, mas <laughs> é verdade. Mas, é mas verdade. Até é, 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 então se faz lá, lá o a ski também. Sem dúvida, foi, sim, sim. Foi, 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 foi. É, e é giro, é uma zona também muito linda, muito turística no inverno. É verdade. Extraordinário, extraordinário. E depois temos a Blue Mountain, onde se pode fazer seguir Depois cá é. embaixo, temos, se a memória não me trai, Collingwood, não é? Uma é assim, Collingwood, Collingwood, depois Wood, a praia, e, é ali tudo. E, exatamente. Um sítio, uma, uma cidade, portanto, americana, vá lá, ou canadiana, estilo americano. Aqui no... As casas aqui não há estilo... Não há estilo europeu. Muitas poucas são as casas com estilo europeu, não é? É, é a arquitetura americana, pronto. Seja Canadá ou América... Ou nos Estados Unidos é a mesma coisa, mas a arquitetura lá também é muito interessante. Em Collingwood também é muito giro e, e portanto isto tudo faz parte de uma, de uma eu diria, vá lá de do um valor da cidade, de, portanto onde a gente vai a visitar. Gostei muito também de Collingwood. De vez em quando passo por lá quando vou passar por Aviões, passo por lá de vez em quando e é muito giro. Só consigo assim mais uma coisa, mais uma, uma zona se tivesse passado. Sei que teve em Tobermory, Sim. Como também. é que pensou, como é que achou aquele bocadinho ali? Olha, um, o Canadá também porque é um país muito grande, reconheço, uh, tem espaços muitos espaços praticamente intocados ainda. E essa zona, uh, por exemplo, olha, eu até acho que era um coiote, estávamos a andar por estrada assim ao fim <laughs> do dia, e o coiote atravessou-se assim à nossa yeah. frente. Uh, a, por exemplo, a, quando, estive, quando estive em Banff, também uh, fizemos uma, uma, um trilho, e, entretanto, passou por nós uma senhora a dizer tenham cuidado porque um urso acabou de atravessar o trilho à frente. <laughs> uh, isto para, para, para dizer o que é que, o que, é que eu achei. Uh, o, o apelo da natureza também é muito forte em nós, porque, ao fim e ao cabo, uh, a humanidade viveu mais tempo... Na floresta e sim. nas florestas, como coletores, a pré-história é, é um período da humanidade muito maior do que a história, ao fim e ao cabo. Sim, sim. E, e, e nós eh, eh, sentimos este apelo da, da natureza e da vida assim, um bocadinho selvagem, não é? O é? life e, e foi, isso que eu, foi isso que me atraiu e que me atrai. É quando nós fazemos estas viagens aqui no Canadá, é, é, é a natureza é, em estado bruto, mas nem não por isso menos bonita, pelo contrário, mais bonita ainda. É. Sr. Consa, teve a oportunidade de apreciar ou de observar aqueles grandes aquelas grandes terras com milho, quilómetros e quilómetros e quilómetros, tanto da, seja. De comprimento e de largura de extraordinária, a agricultura é que, é, que é feita ali ao norte, portanto, aqui do Toronto, muita gente pensa que não, que aquilo não há nada, mas há aquilo, portanto, fornecedores de milho para o mundo inteiro. É verdade. É, é qualquer coisa extraordinária, o setor da agricultura é extraordinário também. É uma das partes, quando eu vou para Savo Vista também, uma das partes, eu gosto de ver, gosto de ver aqueles aquelas grandes terras com batatas. Quilómetros e quilómetros, batatas semeada e depois aparece a flor azul e depois a florinha branca quando a batata já está. É extraordinária que a gente aprecia. Eu acho que o Canadá, nesse aspecto, é extraordinário. É extraordinário e oferece-nos, portanto, visões da natureza que muitas vezes nós pensamos que já não existem. É verdade. E é um conselho que eu dou às pessoas: é que tanto nós em Portugal, como os portugueses na, na diáspora, nos países em questão e neste caso aqui no Canadá, deveria, deveriam conhecer melhor os locais, os países, oh, ou onde nasceram, ou onde vivem. Porque, infelizmente, isto é um bocado da vida moderna, a vida moderna, como se costuma dizer muitas vezes, tem mais de moderna que de vida. <laughs> uh, nós devemos dar um bocadinho uh, de, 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 de oportunidade, a vivermos a vida. Sem e vivermos dúvida. a vida passa também por conhecermos é. os espaços onde vivemos. só Sr. Consa falou em dar a oportunidade de conhecer à volta e conhecer a vida. É verdade. Então, é, não há nada mais perfeito do que o contacto direto com a natureza, não é? Eu estou a lembrar, portanto, de um parque também, que é à volta de 400 km daqui de Toronto, chamado Algonquin Park. É lindo, diz Sr. Consa. É paz, é ali é, portanto, é a natureza. É o Deus lá em cima, a natureza e mais nada. É os pássaros a fazerem barulho. É a água, muito suavemente, a bater na encosta. É extraordinário a paz. Pois nós, por exemplo, várias vezes que eu fui, Sr. Consel, íamos com os amigos, atravessávamos o lago, vários lagos por canoa, a chegarmos a lago, outros lagos onde não existia... Deve ser fantástico. É, é extraordinário aquilo. Íamos, Sr. Consel a água podia-se beber diretamente do lago. Famoso. De maneira que há partes aqui no Canadá que realmente muitas pessoas não conhecem. E eu acho que é obrigação de todos nós conhecermos isso. O contacto direto com a natureza é qualquer coisa. E traz, além de trazer inspiração para quem é poeta. Estou-me a lembrar do amigo Euclides Cavaco. É verdade. Segue-te aqui, inspira... segue aqui um abraço para ele. Traz, traz inspiração para que uma pessoa realmente uh, se inspire. Se uma pessoa realmente está a gostar daquilo que está a visitar, a inspiração vem normalmente. E traz-nos saúde também. É. Não, é, não é só a questão do, de respirarmos, passearmos, fazermos exercício, mas principalmente nestas, nesta vida de stresses. E de preocupações que nós temos, infelizmente, cada vez mais, o contacto com a natureza é algo que nos descontrai. É algo que nos reconcilia com a vida, ao fim e ao cabo. E ajuda-nos muito. Ajuda-nos muito e reduzirá com toda a certeza. Por exemplo, olha, o nível de enfartes de miocárdio, com toda a certeza. Sem dúvida. O stress, <laughs> reduz o, stress, o, o stress, stress. Reduz o stress, é verdade. Às vezes um passeizinho no meio daqueles pinheiros, Uh, onde dá por tantia que o canadá é bom que tem assim o que eles chamam os walkways aquelas passagens onde uma pessoa pode ir pela floresta dentro uh, a passear uh, o cheiro da natureza é extraordinário Sem que e, e, e existem aqui vários trails uh. também que, que que eu fiz Olha, por exemplo fui de Banff até o até Água Luiza uh. num trecho a pé em vez de termos ido naquele Château, que existem, sim, sim. E, e com esses nossos amigos que, que, que vieram de Portugal, e foi uma das melhores experiências das nossas vidas também. E, reconhecemos isso depois. O Lake Louise é um dos lagos, portanto estava nas notas de 20 dólares do Canadá, Lake Louise lá. Para mim, consci... essa foi uma grande, uma grande surpresa. ficámos lá no hotel em frente, ficamos lá o no Fermont sim, ficámos chattel, lá no hotel, chattel no Château e fomos ficámos no quinto andar e fomos para o hotel estava tudo fechado embora fosse eram sei lá eram quatro ou cinco da tarde e quando uma pessoa abre as cortinas para ver a paisagem e se depara com aquele lago diz meu deus que linda que lindo isto é e traz traz é, é, é. uma paz de espírito a uma pessoa extraordinária e aquilo para mim nunca mais me esquece. À meia-noite sou consultor, tirei lá umas fotos, parecia que era de dia ainda. E andou de canoa nesse lago? Não, não. andei de canoa. E nós, dizer... nós fizemos, nós Nós fizemos, eu e a minha mulher fizemos, e esses nossos amigos também, e quando se está no meio do lago, muito embora, oh. como as vozes voam muito em cima da água, sim, e ouve-se à distância, ouvíamos o, as vozes dos turistas, tinham ficado na margem, mesmo, mesmo no centro do lago. Sim, mas sim. Havia alturas em que o silêncio era total e a contemplação da natureza, aquelas montanhas à volta do lago, aquela água daquela cor azul turquesa, que eu não vejo em mais sítio nenhum, a não é. ser aqui será água dos glaciares, dos degelos, não sim, sei. É. Maravilhoso, é também uma, é, é como diz, é. é uma sensação de repouso, de relaxo total e absoluto. É uma fantástico. outra parte também que gostei foi Jasper. O Jasper, não, não, não uh, não Jasper também é muito lindo. Tem um lago, oh. tem um lago muitíssimo lindo também. Tem lá o um hotel onde o príncipe, o príncipe, o rei Philip, se bem me parece, uh, no, no ao voltar do portanto neste 1900 esteve lá também e é, aquilo, é Portanto, em é um, é um sistema de lago. Aí é que andaem de canoa. Uh, lindíssimo, lindíssimo. É o um homem. A casa ao lado, a natureza e, e aquela grande montanha acima. Aquelas grandes pedras, que pedras tectónicas, foram mexidas pela, pela massa tectónica. E que não cresce vegetação nenhuma lá em cima. Pois. Aliás, aliás vê-se mesmo que são, são relevos novos, não é? é? Todas estas montanhas são relevos novos, ainda não, não, são, não são relevos velhos, não são, ainda estão em bruto, digamos assim, não, e não estão é, desgastados pela erosão, pelo, pelo vento e pela água. Portanto, é. É Estou muito contente, Sr. conselheiro. Estou muito contente que vocês realmente, o sou conselheiro e a sua esposa, que visitaram aqui o Canadá ah, neste bocadinho de tempo que Sim. no verão, que, que é quando se apanha o um bom tempo também, não é? É, é mas, mas tudo isto foi terrível porque, ao fim e ao longo destes dois anos, a pandemia também também inviou. A pandemia que nós foi terrível. Que nós pudéssemos... Sou conselheiro, tenho a pessoa que apanhou o pior tempo. Qualquer qualquer consul tivesse apanhado aqui, o facto da pandemia que isolou o seu conselho, o seu conselho nós sabemos que é uma pessoa que gosta da societismo, gosta de associa associar com os outros, gosta que as suas associações estejam unidas umas com as outras. fala nos um bocadinho sobre Não, isso. Era, era um pouco também sobre isso. Agora e já que eu e agradeço ao ser Manuel Alexandre ter trazido o tema do associativismo agora Não. aqui à Baía. E juntamente com a pandemia, porque ao longo destes dois anos que eu aqui estive, eu tive a oportunidade mesmo assim de conhecer e passear e visitar, não tanto com as pessoas propriamente ditas, mas mais até com os dirigentes, por causa da pandemia, na altura, o obrigar. Que Bem, não houvesse grandes convívios, portanto, grandes multidões. É. Mas pude-me aperceber, uh, aliás, é algo que é óbvio, pude-me perceber das dificuldades que a pandemia trouxe às nossas associações, ao movimento associativo em geral. Uh, e não estou só fora das associações stricto sensu, não estou fora das associações uh, em, em, em sentido estrito, a uh, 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 associação em que as pessoas se reúnem ao fim de semana, não. Estou a falar também, estou-me a referir, por exemplo, aos ranchos folclóricos, também, as uh, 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 atividades culturais. Das próprias associações, núcleos de cultura, por exemplo, clubes de leitura de associações, como, felizmente, graças a Deus, a Casa do Aueteja yeah, de Toronto, yeah. aqui, ainda mantém esse, yeah. esses clubes de leitura. Mas estas iniciativas, os ranchos folclóricos, eh, perderam muito com a pandemia. Sem dúvida, yeah. Agora que nós eh, já podemos. Pelo menos até ver, mas esperemos. Já podemos conviver e que já podemos dizer um pouco os tempos maus do confinamento já lá vão. Eu faço daqui um apelo à, à comunidade portuguesa, aqui principalmente, que é a parte que me toca mais e que me dá responsabilidade, que eu tenho responsabilidade, que é do Ontário, Manitoba, no Navute, minha área de jurisdição consular. Eu faço um apelo à comunidade para que, volta a frequentar ou frequenta ainda mais ou aqui hoje que não frequentavam comecem a frequentar todas as atividades associativas informem-se quais é que são as associações que estão ao pé de si e que participem nas suas iniciativas é muito importante é muito importante porque também só assim é que os próprios dirigentes associativos sentirão recompensados e motivados a continuar estas atividades. As pessoas muitas vezes, aliás, a maior parte das vezes, estão atrás destas associações por isso Não é para, para retirarem dividendos de, destas atividades. Estão porque gostam, porque querem, porque querem oferecer algo à, à comunidade portuguesa. Comunidade portuguesa também, nossa diáspora, nós somos tão generosos. Vamos retribuir, vamos sair, vamos frequentar, vamos interessar, vamos querer afirmar-nos também como portugueses, como comunidade. Isso é muito importante, faz parte da afirmação cívica que nós devemos também aqui uh, pugnar por ela e cultivar. Afirmemos civicamente e depois também há outras áreas para nos afirmarmos, não é? Afirmarmos culturalmente, afirmarmos politicamente, que também é muito importante. <laughs> é, precisamos cada vez mais, precisamos muito de responsáveis políticos nos países de acolhimento de origem portuguesa. É uma atividade nobre porque também. Não estamos apenas a, a trabalhar para o país que nos acolheu, mas também estamos a defender as nossas raízes, as nossas origens. Uh, tudo isso é muito importante. Vamos aproveitar era esse o apelo que eu tinha para fazer vamos aproveitar o facto de a pandemia estar num nível que não exige confinamento. Cada vez mais uh, não é necessário isolarmos-nos, não é necessário confinarmos-nos. Então, vamos viver olhem esta esta conversa que nós tivemos inclusive de, de, de mais contacto com a natureza de conhecermos melhor o país em que vivemos Olha, vamos também conhecer um pouco melhor a própria comunidade em que nós estamos inseridos <laughs> e as nossas origens e para isso frequentemos todos os eventos associativos por exemplo ainda hoje almocei também numa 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 associação aqui de Toronto Uh, isto também é importante, porque estamos, estamos a, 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 a motivar essas pessoas para continuarem uh, abertos e a oferecerem estas refeições e outras iniciativas. E outras sem dúvida, Sr. sem dúvida alguma. Pois são bons conceitos que o Sr. Consul está a dar aqui. Hoje, numa conversa um tanto ou quanto mais descontraída, pois também é bom nós às vezes relaxarmos um bocadinho e estar à conversa com pessoas que nós, portanto, são os nossos ídolos na, na comunidade, uh, os nossos representantes a mais nível do governo português fora de Portugal. E é bom ouvir também o que eles sentem com, em contato com a natureza e também a parte de fazer, quererem fazer parte do associativismo e unir a nossa comunidade cada vez mais. Meus amigos, uh, estamos quase a acabar o programa, Eu sou Côncer. Quero agradecer mais uma vez a, a sua presença aqui. É sempre excelente tê-lo aqui, é uma honra para nós ter aqui o seu cônsul conosco. E, e portanto, deixe-me só, falando há pouco de Unhais da Serra, dar também os parabéns àqueles todos que nasceram no ano 1952. Que veio uma fotografia muito linda tirada por Francisco Carola no jornal e na, no Facebook, de maneira que parabéns aos homens. 1952 que eu também sou um deles. De maneira que ah, para todos o pessoal que estão a ver este programa, o um muito obrigado, façam o sharing deste programa. Eu sei que há muita gente a ver o programa durante a semana, mas de qualquer forma vejam, ah, façam o sharing com os vossos amigos, está bem? Quero vos agradecer mais uma vez, e até para a semana se Deus quiser, e sou com você até para o mês que vem se Deus quiser. Até para o mês que vem, muito obrigado e bem ajam a todos e tenham um excelente mesmo. Muito obrigado. Tchau!